Do curso, sim, mas vamos falar disso mais à frente. Ok, Então, valeu. é possível que nem todo mundo aqui tenha uma boa base do que é machine learning, né? Se vocês vieram até aqui, vocês devem saber que é um assunto interessante, mas não necessariamente ter muitos detalhes. Aí vamos meio que nos apresentar inicialmente, né? Eu sou auditor do. Meu nome é Eric Muzar. Eu sou auditor no Tribunal de Contas da União. E sou lotado do Centro de Pesquisa e Inovação, atuo na área de análise de dados, deep learning, capacitação dos auditores, lecionei diversos cursos técnicos na especialização do TCU, participei do Deep Learning Summer School da Universidade de Montreal, lá no Canadá, com vários dos papas de deep learning, caras como Joshua Bengio, pessoas assim, os fundadores de reinforcement learning, enfim, um monte de coisas de alto nível. E me deu essa sensação de que o grande diferencial que o Canadá tinha em relação ao Brasil não era necessariamente a quantidade de gênios, era simplesmente que tinha muito mais pessoas trabalhando nessa área há mais tempo. E aí eles acabam tendo um valor agregado cumulativo nisso. Aí, voltando dessa experiência lá no Canadá, achei importante criar esse grupo de estudo, reunindo pessoas de diversos grupos, diversos órgãos, para ver se em conjunto a gente consegue isso mesmo, o alavancar o desenvolvimento de machine learning no Brasil. Fazer com que machine learning ajude a nossa sociedade, a nossa economia. E vocês vão ver que tem tantas aplicações interessantes de machine learning que assim, é um bom momento de entrar para valer em machine learning agora. Aí o outro que vocês já viram é o Fernando Melo, né? Cientista de dados do Senado. Quer se apresentar, Fernando? Sim, posso sim. Então, sou cientista de dados do Senado Federal. Eu trabalho tenho experiência de mais de 20 anos com análise de dados. Comecei lá em 1996 com a implantação de Data Warehouse. Depois evoluiu para Business Intelligence. Então, a gente investiu bastante em análise de dados, porque a gente acredita que o mais importante é tomar decisão baseada em dados e não na intuição. Infelizmente, depois de, sei lá, 20 anos que eu estou nessa, eu ainda percebo que as coisas demoram a mudar no Brasil. Então, nos últimos 5 anos, eu decidi investir em inteligência artificial. Foi quando conheci o Eric, nós dois fizemos a mesma especialização na Universidade Johns Hopkins University. E então, de lá para cá, a gente tem participado em estudos de deep learning, criamos dois grupos de estudo, né? O Machine Learning Brasília e o Deep Learning Brasília. E essa comunidade está muito grande, com mais de 2 mil participantes. Então, já organizamos vários cursos de Deep Learning, Machine Learning, inclusive de processamento de linguagem natural. E, recentemente, decidimos fazer esse novo curso, utilizando ferramentas que estão mais disponíveis e inclusive usando máquinas virtuais gratuitas do Google Colab. Então a gente preparou todo esse material e deixou tudo assim bem azeitadinho, bem maceteado, tirando as dúvidas e fazendo-a da forma mais didática possível. Então é isso. Também já desenvolvemos vários projetos. Eu participei do desenvolvimento do primeiro projeto de inteligência artificial do Senado Federal, já está lá em produção o sistema. E também escrevi um artigo científico com outros colegas pesquisando na área de processamento de linguagem natural. Então a gente já conseguiu nesses últimos anos aí obter uma experiência interessante e a gente gosta de compartilhar o conhecimento. E estamos nessa aqui. Esse é o objetivo mais um curso para a comunidade de Brasília e agora por ser remoto, então agora aberta a qualquer um que quiser participar do Brasil inteiro. E é isso, Eric, toca em frente então a apresentação. Beleza, então aqui no nosso grupo, nesse momento, temos várias pessoas que participaram dessas turmas anteriores do grupo por meio do grupo de estudo, né? Se olhar com cuidado, talvez dê para encontrar o Alex aqui. Você estava nessa aula aí, Alex?
Acho que foi a primeira aula do curso de NLP. Eu tava. Ó. Tava assim. Só não Enfim. sei onde você. Ah, tá. Então achei. Me Achou. achei. Me achei aqui. Então, só para mostrar assim, tivemos, né, turmas cheias, realmente um grande número de participantes. Aqui era sábado pela manhã, pessoas motivadas. Essas aulas eram presenciais e eram assim num formato bem, digamos, informal e meio que aproveitava o autodidatismo das pessoas, né? A gente usava o material da Fast AI, que é muito boa em deep learning, mas era muito do tipo, você só vai avançar o tanto que você for capaz de estudar por conta própria. A gente ajudava a tirar as dúvidas, a gente fazia o networking. Mas ficou claro para a gente que havia assim muitas pessoas que precisavam de um ambiente mais estruturado. Isso aqui depois foi um outro curso também de NLP, também salas lotadas, tanta gente na verdade que não cabia mais em salas presenciais na do ISC, tivemos que ter aula no anfiteatro do ISC. Falando, né, que nós fizemos no grupo de estudo, né, tivemos voluntários, é gratuito, é aberto a todos, apoiado por diversos órgãos. Tivemos reuniões semanais, mais 70 encontros presenciais. Chegamos a ter 120 participantes em uma aula. Começamos com 1.850 inscritos no Meetup, 1.220 participantes no grupo do Telegram. Chegamos a ter 314 concluintes dos diversos cursos que ou ministramos ou organizamos. 42 de Machine Learning da Fast AI. Esse número aqui de uns 160 de Deep Learning da Fast AI, o Advanced Deep Learning, que é realmente para o pessoal com muito mais experiência, e o NLP com 80 alunos concluídos. O que nós vimos é que havia várias pessoas que inclusive desistiam dos cursos pelo grupo de estudo, porque elas sentiam que elas não estavam suficientemente orientadas e guiadas passo a passo. Isso é especialmente, vimos isso entre os nossos colegas do Senado, do TCU e servidores públicos da ENAP. E aí, por causa disso, a gente tentou fazer um curso que fosse muito mais guiado, muito mais passo a passo, com exercícios orientados, em que você não tem que ser tão se vira como é o curso no, na Fast AI. E aí criamos então esse novo curso chamado Machine Learning em Projetos, em que a gente ajuda você a realizar o seu projeto com fundamentos de machine learning. Aí tem o curso leva você a utilizar as técnicas básicas de machine learning e a desenvolver o seu projeto. E aí tivemos assim um nível de adesão e de satisfação e de realização de bons projetos ao final muito maior do que inclusive com os cursos da Fast AI. Aí tivemos uma primeira turma com 20 e poucas pessoas e 21 concluintes na ENAP. E depois a segunda turma agora no TCU, que está concluindo nesses dias. E tivemos 39 inscritos e deve ter algo como uns 30 e poucos concluintes. Essa demanda foi muito grande, como foi patrocinada pelos órgãos, a entrada nesse curso era controlada pelos órgãos, né, pela ENAP e pelo TCU. E atingiu algo como 10 candidatos por vaga na concorrência. Tivemos que analisar projetos de. A proposta de projeto de aplicação, víamos coisas que fossem mais provável de ter sucesso, que tivesse mais impacto na administração pública. Mas aí, ao ver toda essa demanda reprimida, ficou claro que precisaríamos abrir o acesso a esse curso para fora de apenas as pessoas que tinham, digamos, prioridade junto ao TCU ou à ENAP. Aí uma opção era oferecer pelo grupo de estudo. O problema é que esse curso ele é muito caro em termos de envolvimento dos instrutores na orientação e nas dúvidas. É diferente do estilo geral do grupo de estudo, que é um conjunto de voluntários que vai tocando e se auto-organizando. E por causa disso oferecemos esse curso dessa forma, né? De forma paga com vagas limitadas para ter essa garantia de orientação. E aí, entre os ex-alunos, né, desses cursos todos, teve campeões de hackathons, teve um agora presente na sala, teve participantes que apresentaram em diversos seminários, International Fellowships, e muitos projetos que foram desenvolvidos com base nisso, do curso. Então, assim, para quem fica na dúvida, né, por que que Machine Learning, né?
Então, em geral, inovação tecnológica permite crescimento tecnológico, crescimento econômico e competitividade. O Brasil, em várias métricas, está bem atrasado nessa corrida de inteligência artificial e machine learning. Vários outros países estão bem à frente. A gente vê que conhecimento prático de machine learning ainda é um diferencial significativo no Brasil. Ou seja, não há um conhecimento tão divulgado ainda, ou seja, você consegue fazer resultado, obter resultados muito bons relativamente rápidos. Isso vai ficar claro com os resultados apresentados pelos alunos nos cursos de machine learning em projetos. E por que focar em IA e não tantas outras tecnologias que existem por aí, né? Bitcoin, nanotecnologia, engenharia genética, IoT, espacial, energias renováveis. A gente vê que machine learning especificamente, ela tem uma barreira de entrada que é relativamente baixa. Você precisa de uma certa capacidade computacional, mas você consegue pegar isso em nuvem, inclusive de forma gratuita. E os custos para você ter uma própria GPU não são tremendos. Você consegue gerar resultados bem interessantes ainda com recursos computacionais limitados. E o diferencial de machine learning é que ele tem um potencial de aplicação em absolutamente todas as áreas, né? Então, aplicações reais que você já devem estar usando no seu dia a dia. Você tem navegação usando aplicativos de celular como Waze, tradução, Google Translator. Não sei se vocês acompanham as melhores de qualidade do Google Translator. Mas até uns 3, 4 anos atrás, era muito uma tradução meio que literal da palavra tal como está no dicionário. Aí perdia-se muito a questão do contexto. Nos últimos 2 anos passou a ser muito legal e nos últimos 6 meses, assim, está num nível que eu praticamente ou faço uma revisão bem leve ou uso tal qual as traduções do Google Translator. Eu já confio que ela vai ser boa o suficiente para que ela não necessariamente precise de uma revisão. Também em diálogo com os seres humanos, você consegue usar IA como assistentes pessoais, como Siri, Alexa, o do Google também. Recomendação de produtos, como Netflix e Amazon, que ele pega um histórico de avaliações de produtos, no caso filmes ou livros, por diversos clientes, e ele consegue identificar então o padrão das características do cliente e das características do produto, que dá um bom match. E aí com isso consegue recomendar outros produtos, ou que sejam similares, ou que sejam complementares àquilo que você já gostou. Também tem aplicações de reconhecimento facial, enfim, hiperdiversos e já presentes no mundo de hoje, né? Um dos diferenciais do porquê que IA é tão interessante hoje é o ganho significativo de desempenho obtido na IA nos últimos anos. E essa velocidade crescente. Você tem investimentos pesados, a estimativa de várias consultorias está em 38% de crescimento nos investimentos em IA ano a ano. Isso aqui é praticamente um boom, né, de crescimento nessa área. E aí com isso a gente acredita que vai ter várias novas aplicações, melhora de qualidade, mas também demanda de pessoal qualificado, empregos nessas áreas. E as aplicações, como eu falei, em todas as áreas, particularmente no governo, já aqui em Brasília. E aí eu vou citar alguns exemplos de aplicações em sistemas governamentais. Na AGU você tem o Sapiens, na CGU a malha fina de convênios, o STF, Victor, STJ, o Atos e o Sócrates. No TST, não sei se vocês se lembram do, enfim, quem participou das nossas aulas passadas, tínhamos o Gustavo Orair, né? Ele é o pai desse BemTV. O RFB, na Receita Federal, o Sistema de Reconhecimento Facial, o IRIS. Na polícia do Ceará já tem um sistema policial de indicativo de abordagem, o SPEAR, que usa um monte de câmeras na cidade, acompanha veículos e reconhece pessoas. E aí quando, por exemplo, você tem um veículo que foi sinaliza-se para a polícia que houve um veículo roubado, eles conseguem monitorar no, nas imagens do passado todos o caminho, toda a trajetória realizada por esse veículo, ver quais são as últimas câmeras que viram aquele veículo, prever a posição mais provável do veículo com base nas últimas imagens. E já indicar para as equipes policiais aonde procurar abordar aquele veículo. Aí você tem, por exemplo, eles conseguem ir agora um nível de prisões em flagrante muito mais alto. Eles conseguem pegar os ladrões ainda dentro do carro. Há outras aplicações do CNJ, o Synapses, que é um programa bem importante, uma plataforma de desenvolvimento de machine learning para o judiciário. Foi desenvolvido originalmente pelo Tribunal de Justiça de Rondônia. No TCU tem o Alice e vários outros robôs que utilizam elementos de machine learning.
Eu não vou entrar em detalhes de todos esses sistemas, mas só mostrar o que eles têm em comum. Em geral, eles têm muita aplicação de NLP, têm muitos elementos de classificação de documentos, extração de informações para suporte à decisão. Isso, as bases de NLP já traríamos no curso. Automação de tarefas mais simples em larga escala, com ganhos de celeridade e liberação de força de trabalho para tarefas mais complexas. Isso aqui é um dos argumentos mais interessantes para o pessoal da área de gestão, né? Eles têm umas demandas crescentes, recursos minguantes, e aí a solução é ganhos de produtividade. É você fazer com que mais das tarefas sejam automatizadas e põe o seu pessoal em tarefas mais complexas. E machine learning é ótimo para essa identificação daquilo que alguém faria de baixa complexidade. Coisas muito complexas e IA está apenas começando a chegar nelas. Então, tem essa aceleração do desenvolvimento de aplicações de IA. Como fator crítico de sucesso, a gente viu muita questão de colaboração entre equipes internas, tanto negócio de TI como externas, compartilhamento de dados e modelos. E uma das coisas que a gente vê como grande diferencial do nosso curso é que ele traz esse entrosamento entre pessoas com perfis relativamente similares, aqui de Brasília, da administração pública, ou pessoas que têm uma necessidade de tocar projetos em curto prazo. Você não está querendo entrar numa pós para estar pronto daqui a 2 anos, ou 1 ano e meio no mercado de trabalho, ou um mestrado em que você vai ler um monte de teoria e ler um monte de artigos, e só depois de 2 ou mais anos você vai ser capaz de realmente entregar produtos interessantes. É basicamente isso. E o gargalo que nós vemos nessas aplicações é quase sempre o nível técnico das equipes. A gente acredita muito em alavancar o uso de machine learning na administração pública no Brasil por meio da capacitação, ao fazer com que mais pessoas tenham pelo menos essas noções claras do que é possível fazer com machine learning e produzir os primeiros frutos, vai dar uma partida, uma demanda maior e maior investimento nessa área. Eric, também eu ia acrescentar assim, que a maior dificuldade que tem que eu senti quando estava começando, e acredito que a maioria também sente, são os entraves, são pequenos obstáculos que às vezes eles se tornam às vezes intransponíveis porque não tem alguém para apoiar ou para tirar uma dúvida pontual. E quando você chega com um ambiente todo estruturado e bem documentado e passa para as pessoas passo a passo com como deixar o seu ambiente de trabalho funcionando, que isso facilita muito. Muita gente, essa barreira às vezes é motivo da desistência de vários. E o grande lance é que uma vez que você desenvolveu vários pequenos projetos, pequenos exercícios práticos que durante o curso vai acontecer, também a gente dá dicas de como se tornar um autodidata a partir daí, né? Como a partir de um erro que deu no caderno, como é que você vai encontrar isso na internet, no Stack Overflow, como é que você vai pesquisar, olhar as mensagens do solucionar as mensagens que estão ali no caderno do Jupyter Notebook. Então, a ideia é que ao final do curso, vocês vão estar assim suficientemente prontos para desbravar qualquer outro obstáculo, né? É lógico que essa jornada ela é longa. Mas assim, o importante é sair da inércia. A maior dificuldade é o início. E esse é o propósito que a gente está querendo trazer para esse curso, né? Resolver essa questão. Sim. Então, como é que vocês conseguem. Uma boa metáfora que eu vejo para IA é a ideia de uma alavanca cognitiva. Da mesma forma como uma alavanca física, ela permite multiplicar sua força e carregar pesos maiores, a alavanca cognitiva, ela é capaz de multiplicar a sua capacidade de ação em abstrato ou em características típicas da inteligência. Ou ele aumenta a sua escala, ou ele aumenta a sua velocidade, permite que você abranja uma quantidade maior de informações, permite que você reduza o custo do que seria um tratamento cognitivo, que em geral teria que ser repassado para um humano especialista no assunto. Se você é capaz de trazer isso para o lado do machine learning, você começa a ter
esses resultados de uma forma rápida, barata e com alta escalabilidade. Então, dentro da IA tem várias sub-áreas, tem várias tribos, né? Tem uma que é mais ligada à parte estatística, inferência, tem uma que é mais ligada à parte lógica. A parte que a gente se foca, que é a parte que mais gerou resultados significativos nos últimos anos, é essa de machine learning. É que é focado no aprendizado. E dentro do machine learning tem também sub-áreas, como por exemplo o deep learning. A gente vai ficar nessa área básica do machine learning, que já permite gerar um monte de resultados. Às vezes, quando você não tem assim, quantidades gigantescas de dados, o machine learning mais tradicional consegue gerar resultados inclusive melhores que o deep learning. Deep learning ou requer grandes quantidades de dados, ou modelos já treinados, e você usar transfer learning a partir de um contexto bem similar ao que você vai utilizá-lo. Então, o que é que poderia ser uma definição para machine learning, né? É todo o sistema cujo desempenho em alguma tarefa específica aumenta com a experiência extraída de novos dados. Já diferentemente de programas em geral, em que o desempenho é fixo, você cria um programa, o desempenho desse programa ele é fixo. No machine learning não, à medida que você consegue obter novos dados, você consegue treinar o seu modelo para extrair padrões desses dados. Esses padrões são o equivalente à experiência, né, que na verdade é o aperfeiçoamento desse modelo. Então ele usa esse modelo aperfeiçoado para atingir um melhor desempenho naquela tarefa. Outra definição prática de machine learning é, em geral, é prever resultados de um fenômeno sem conhecer regras explícitas do funcionamento desse fenômeno, por uma forma de projeção de um padrão identificado automaticamente nos dados associados ao fenômeno. Normalmente isso não é totalmente mágico, né? Se você não tem dados associados ao fenômeno, você não vai conseguir prever o comportamento desse fenômeno. Mas vamos supor que você esteja, sei lá, avaliando um histórico de inadimplência em empréstimos bancários. E você pega características das pessoas que foram inadimplentes. Você consegue fazer uma projeção de o que são características típicas daquele inadimplente. E você consegue fazer isso de uma forma tão sistemática e confiável que o resultado dessa previsão, se a pessoa será ou não inadimplente, um candidato a um empréstimo bancário, pode ser inclusive melhor em qualidade do que um bancário experiente naquela área. Aí tem inúmeras aplicações disso, como inicialmente, né, havia a ideia de filtrar spam em e-mails, por similaridade com os spams anteriores. Spam é o tipo de coisa que é altamente mutável, né? Você cria uma regra para pegar um tipo específico de spam, no dia seguinte aquela regra já não é mais útil, porque o spam de amanhã vai ser levemente diferente do spam de hoje. Você tem que pegar um padrão, o que é que são as características mais gerais dos spams? E aí talvez um algoritmo machine learning que extraia esses padrões de spams do passado permita generalizar para o novo spam melhor do que regras explícitas criadas por especialistas da área. Aí outra forma que eu acho legal de entender machine learning é fazer uma comparação com programação. Isso tem que deixar claro no curso, você tem que ter uma certa experiência prévia em programação. Vai ter muita escrita de código, codificação direta e ajustes de código já existentes para trazer aquela funcionalidade para o seu próprio projeto. Em geral, você não vai fazer nenhuma codificação do zero. Vou te dizer, olha, tá aqui os operadores básicos da linguagem, cria lá um programa. Em geral, você sempre vai estar utilizando uma biblioteca que te oferece funcionalidades de alto nível. Mas ainda assim, pode ser, você tem um ganho de produtividade muito grande quando você usa essas bibliotecas. Mas enfim, então comparando com a programação clássica. A programação clássica, ela recebe como entrada os dados que o programa sobre o qual os dados sobre os quais o programa vai atuar e as regras, que seria o código. Então, o código instrui a máquina de como transformar os dados nos resultados desejados. A abordagem de machine learning, ela inverte essa relação da programação tradicional. Ela também precisa dos dados, mas o que ela usa como entrada são os exemplos dos resultados esperados, em geral, resultados que ocorreram no passado. Então você tem os dados brutos de entrada e os resultados esperados. E o próprio algoritmo de machine learning, ele vai extrair padrões desses dados,
relacioná-los aos resultados esperados e ele é que vai desenvolver as regras. Ou seja, enquanto na programação tradicional o gargalo está na escrita das regras, que exige um programador que conheça de programação e de negócio para conseguir construir essas regras, usando o machine learning, o conhecimento de negócio, ele é frequentemente extraído diretamente dos dados do negócio. E você precisa apenas de alguém que entenda da arte mesmo de machine learning para conseguir conduzir esse mecanismo a extrair bem esses padrões dos dados e gerar regras que generalizem bem. Aí, uma vez que você gerou essas regras, que na verdade seria o modelo treinado de machine learning, você usa essas regras aprendidas nessa fase inicial de treinamento com novos dados em um modelo que parece com a programação clássica, o modelo de inferência. E essas regras então se aplicam nos novos dados e novos geram os resultados. O que você deseja é que essa inferência tenha uma boa qualidade nos resultados gerados, mas a qualidade desses resultados depende basicamente das regras aprendidas. E a qualidade das regras aprendidas depende dos dados de treinamento e da técnica utilizada no machine learning para extrair esses padrões dos dados de treinamento. E aí entra muito do seu know-how de machine learning. E aqui tem essa figura básica, né, que são as duas grandes formas de utilizar aprendizado supervisionado, que é classificação e regressão. Classificação, quando você tem dados que são discretos, ou seja, um número limitado de possíveis valores, e regressão, quando você está tentando prever algo que seja contínuo, um valor numérico. E aqui, basicamente, eu gosto de mostrar esse gráfico, porque apesar de ele ser extremamente simples, ele é o que traz essa intuição. Se eu te disser, por exemplo, como é que funciona um veículo autônomo, como é que você faria para criar a lógica que leva um veículo autônomo a conseguir dirigir tranquilamente numa estrada que tenha outros carros em alta velocidade, cruzamentos, sinais de trânsito, passantes, pedestres? Tudo isso é muito complexo. Então vamos pegar um caso muito mais simples do que veículos autônomos. Vamos pegar uma situação em que você tenha, aqui em abscissas, você teria, sei lá, a altura de pessoas, e aqui na ordenada o peso de pessoas. E aí você teria dois tipos de pessoas. Você teria adultos, que têm em geral alturas e pesos altos, grandes, né? E você teria crianças que teriam peso e alturas baixas. Então, eu vou te dar um monte de exemplos de pessoas que são adultas e pessoas que são crianças. Eu vou dar para você como exemplo, como dados, o peso e a altura dessas pessoas. E o que você que o desejo, o objetivo do machine learning é, com base nesses exemplos de peso, altura e a classificação adulto ou criança, você automaticamente ser capaz de, dado uma nova pessoa, informada por peso e altura específico dessa nova pessoa, dizer se ela é um adulto ou uma criança. Nesse caso aqui, é trivialmente simples. Você já sabe que pegando alturas e pesos baixos vai ser crianças, alturas e pesos altos vão ser adultos. Agora, tenta imaginar um dataset que, em vez dessas duas dimensões, tenha, sei lá, milhares de dimensões e cuja relação não seja tão simples ou não seja linear. E ainda assim você está tentando encontrar o que é que seria essa linha de fronteira que permite separar as diversas categorias que você tem. E aí, uma vez que você conseguiu definir essa linha de forma automática, né, a partir dos dados, você vai ter um classificador que vai, espera-se em geral que ele vai generalizar, ou seja, que ele vai conseguir identificar esse padrão de tal forma que novas observações de crianças, de pesos e alturas de pessoas, permita gerar sua classificação entre crianças e adultos. Basicamente, isso é o que é o machine learning. Então, o objetivo do curso não é realmente ensinar machine learning, mas ajudar você a utilizar machine learning para resolver problemas concretos. E a metáfora que eu uso para isso é a da calculadora científica. Em geral, ainda que você conheça, digamos, a matemática por trás de funções como tangente, seno, cosseno, ou saiba, poucos de nós saberíamos fazer isso, mas alguns de nós saberiam como calcular, por exemplo, a sequência de dígitos de pi. O que a maior parte das pessoas usa uma calculadora científica, é para resolver um problema concreto. Vamos supor, eu tenho, sei lá, eu preciso fazer uma estimativa
da quantidade de revestimento que eu vou precisar para esse círculo. Aí eu meço o raio dele e eu quero calcular a área desse círculo. Você não precisa ter um conhecimento matemático profundo. Você sabe que a área é obtida por uma fórmula, pi r ao quadrado. Você sabe que pi já está na memória da sua calculadora e esse produto aqui é simples. Ou seja, você precisa conseguir apenas para resolver o seu problema, identificar no mundo real qual é o problema do mundo real que tem um mapeamento na matemática, qual seria a fórmula da matemática e qual seria os comandos simples da calculadora. Você não precisa ter a capacidade de demonstrar essa fórmula matemática, essa superfície do círculo em função do raio, mas você também não precisa ser capaz de codificar o próprio processo de multiplicação. Então, tudo isso, o equivalente a isso do machine learning, vai trazê-lo de bibliotecas de software, sobretudo o scikit-learn e usar a linguagem Python. A linguagem Python ela vai servir um pouco uma cola que vai grudar algumas bibliotecas, scikit-learn e pandas, no pipeline de importar os seus dados brutos, transformá-los, repassar esses dados transformados nas suas funções que têm os algoritmos mais usados de machine learning. Isso vai te ajudar a treinar esses algoritmos de uma forma muito fácil, muito simples, sem necessariamente ter que entrar nos detalhes de implementação do algoritmo, e um foco muito grande na interpretação dos resultados, que é em geral aquilo que as pessoas mais erram. Elas conseguem utilizar a biblioteca, mas o resultado gerado, às vezes, ele não é de uma interpretação simples. E aí isso gera uma série de obstáculos no uso. Finalmente, o foco de conteúdo do curso. Pouquíssima amplitude. A gente não acredita nessa abordagem enciclopédica de falar para vocês por alto dezenas de algoritmos. A gente vai focar nos algoritmos que são mais utilizados na prática para projetos que não tenham uma quantidade gigantesca de dados. Seriam regressão linear, regressão logística, árvore de decisão e random forest. E no máximo fazer os primeiros passos em redes neurais artificiais, mas em geral, a gente acha melhor trazer isso já no curso de, sei lá, voltado já para deep learning. Então, são poucos algoritmos, mas vocês vão fazer múltiplos usos desses algoritmos. O que eu vejo muito em outros cursos é que a pessoa passou por vários algoritmos e ela consegue utilizá-los nos casos mais simples, mas não no seu próprio projeto. E apenas quando você realmente utilizou o algoritmo nos seus dados é que você começa a ganhar essa autonomia de ser capaz de utilizar essa abordagem, esses algoritmos, em situações mais diversificadas. Senão, em geral, você só consegue utilizar nos casos mais simples. E, finalmente, esse foco nessa ideia de prever e explicar. Apenas gerar um modelo com alta acurácia, em geral, não é suficiente. Tanto para convencer outras pessoas da área de negócio a confiar nesse modelo, você tem que explicar como é o funcionamento desse modelo, você tem que explicar quais são os limitantes do modelo, quais são as premissas para que aquele modelo funcione, como interpretar o resultado de tal forma que você não faça nenhum erro na hora de aplicar o modelo de previsão numa tomada de decisão de negócio. E, finalmente, tudo isso feito por meio de uma série de exercícios, aplicações e, sobretudo, experimentação. Esse é um dos focos do nosso curso, é que boa parte da segurança que vocês vão desenvolver no uso dessas técnicas, desses algoritmos, vai ser por meio da experimentação. Ou seja, inicialmente vocês vão errar, vocês vão até, às vezes, levar vocês ao erro. E aos poucos vocês vão se dar conta como algumas abordagens que seriam mais intuitivas ou ingênuas, ou elas não funcionam, ou pior ainda, elas parecem funcionar, mas elas geram resultados enviesados. E aí, por meio da experimentação, vocês vão realmente consolidar o seu domínio dessas técnicas. Aqui é que nós não abordaremos. Não vamos fazer análise matemática dos algoritmos, nenhum algoritmo vai ser construído do zero, não vamos demonstrar suas propriedades. Vamos nos focar em um número limitado de algoritmos, né, mas com muito mais aprofundamento e várias aplicações. E vamos parar logo no, na fronteira com aquilo que seria deep learning. Então, resultados esperados, né? Basicamente, a capacidade de identificar oportunidades de uso de machine learning para resolver problemas reais. A gente acredita que esse é o principal gargalo. Você tem já
pessoas que conhecem da técnica e um monte de pessoas que conhecem de negócio, mas tem poucas pessoas que conseguem fazer a ponte entre uma necessidade de negócio e uma noção clara do que a técnica permite, ou quais são os limitantes dessa técnica. Se eu ensinar, sei lá, se vocês aprenderem a usar a regressão linear, um modelo bem simples, bem básico, você vê que tem uma série de pré-requisitos, de expectativas que os seus dados têm que ter para que uma regressão linear funcione. Se, por exemplo, você tem, sei lá, tecnicamente, multicolinearidade entre os dados, entre as suas colunas de dados, você pode ter que esse algoritmo de treinamento da sua regressão linear pode não convergir. Se você tem, por exemplo, se visualmente você vê que a separação das categorias que te interessam é claramente não linear e tem uma série de dados imbricados, você não vai conseguir extrair isso bem a partir de uma regressão linear ou de uma regressão logística, se for uma classificação. Isso aqui seria o entender as limitações, os requisitos e as boas práticas nos projetos de aplicação de ML, como conduzir um projeto, a compreensão dos processos de trabalho que vão ser alterados para registrar dados e, sobretudo, um dos grandes, né, benefícios de produtividade é como adaptar soluções existentes de machine learning para os seus desafios. Em geral, vocês nunca vão começar um projeto do zero. Vocês vão conseguir identificar o seu projeto, ele tenta fazer que tipo de tarefa. Esse tipo de tarefa tem algumas fontes de código meio que padronizados que ajudam a fazer o primeiro passo nessa tarefa. Aí vocês vão alterar aquele código para adaptá-lo para as características do seu projeto. Fazer uma importação específica, fazer um pré-processamento daqueles dados, fazer uma busca dos hiperparâmetros que controlam o modelo para gerar os bons resultados. E finalmente desenvolver esses primeiros projetos mais simples de aplicação que validam o esforço de vocês, que fica muito legal no seu portfólio. Na hora de vocês demonstrarem proficiência para um possível empregador ou numa equipe para formar formar uma equipe num projeto de machine learning, para mim o que sempre me convence muito mais do que credenciais acadêmicos é me mostra o portfólio, me mostra que aplicações você já desenvolveu utilizando machine learning. Aqui tem uma série de depoimentos, né, que foram realizados na turma da ENAP, coisas assim, bem positivas. Eu não vou nem ler, porque senão vai dar a impressão que eu estou caçando elogios, mas enfim, o curso foi muito bem avaliado e dá muita satisfação, né, oferecer para um conjunto mais amplo de pessoas cursos que a gente viu que gera bons resultados na prática. Então, na ENAP, né, tivemos o curso foi avaliado com 9.6. No TCU foi avaliado 9.3. Inclusive, eu vi um colega que entrou agora, que está nessa turma do TCU. O Marco. Marco Aurelius, Marcos, desculpe. Depois, se quiser dar um depoimento também. Então, teve... Em geral, as pessoas apreciaram bastante a didática. Porque a gente considera que a responsabilidade pelo seu aprendizado é realmente compartilhada. Vocês têm que dedicar tempo e esforço, mas se vocês começarem a travar, fica claro que é uma falha nossa. A gente tem que conseguir levar vocês a destravarem. E é uma das frustrações que eu tenho com a academia, em que, em geral, os professores universitários, eles não se sentem responsáveis pelo seu aprendizado. Eles têm muito aquela ideia de a aula foi dada, se você aprendeu ou não, esse é problema seu. Te vira nos projetos e os detalhes de implementação você vai descobrir por conta própria. A gente acredita que, pelo menos esses primeiros passos de machine learning, se eles são guiados e a gente segura você pela mão, você vai tropeçar menos, você vai progredir mais rapidamente, mas ainda assim a gente vai mostrar para vocês aonde estão, né, os principais obstáculos, e vocês vão ter que bater a cabeça na parede várias vezes para meio que interiorizar as técnicas que realmente funcionam e como encontrar soluções quando vocês travam nos seus projetos. Aqui tem uma lista de projetos desenvolvidos na primeira turma na ENAP. E são coisas que não são triviais. Mas um que eu achei bem interessante foi essa classificação automática de normativos jurídicos. Era um colega da ANEEL, que tinha como missão, num conjunto muito grande de normativos, ver qual
classe temática vários normativos pertenciam. Quando digo uma grande quantidade, era dezenas de milhares de normativos emitidos pela ANEEL, né? Normas técnicas, coisas bem diversificadas. E ele tinha um conjunto anotado manualmente por especialistas da área, e ele queria pelo menos sugerir qual era a mais provável anotação. E se essa classificação funcionasse bem, já poderia se classificar automaticamente, só mandar para o humano a revisão no momento que o algoritmo tinha a dúvida. Que tem que lembrar isso, o algoritmo não é perfeito, mas em geral, mesmo quando ele erra, ele pode te dar um indicador que pode ou não ser confiável da probabilidade de ele estar errando. E aí ele conseguiu uma boa acurácia de classificação e uma métrica de confiabilidade dessa classificação boa o suficiente que já dava para usá-la automaticamente em várias categorias. Outro que eu achei bem interessante, por exemplo, foi um colega que utilizou dados do TSE, dados cadastrais dos candidatos a deputados federais. E aí ele pegou esses dados cadastrais e tentava prever o resultado, ser ou não ser eleito. Aí ele pegou dados da eleição, da última eleição de deputados federais, fez a separação em dados de treino, dados de teste. E nos dados de treino, o algoritmo conseguiu identificar um padrão que está fortemente correlacionado a aqueles deputados que são eleitos, que não estão tão presentes nos deputados não eleitos. E aí no teste ele conseguiu prever com 85% de acurácia quais candidatos a deputados seriam ou não eleitos. Aí inicialmente eu estava muito desconfiado desse resultado, né? Parece bom demais para ser verdade. Mas aí conversei com pessoas da área de ciência política e disseram que, na verdade, é possível fazer isso mesmo. Tem características como, infelizmente, né, patrimônio do candidato. Em geral, candidatos muito pobres têm dificuldade em ser eleitos. Candidatos mais ricos têm mais facilidade em ser eleitos. O outro era se já tinha tido cargo eletivo. Em geral, quanto mais cargos eletivos você já teve, mais fácil é conseguir uma nova eleição. E o outro, acho que era para parentes já eleitos. Em geral, também, infelizmente, uma das formas de ser eleito no Brasil é ser a esposa, ou filho, ou neto de algum político famoso. Mas, enfim, o colega que fez essa extração, ele não tinha nenhum conhecimento do domínio eleitoral. Ele não tinha essa base de ciência política. Ele extraiu esses padrões diretamente dos dados do TSE. Vários desses projetos dos alunos estão publicados, né, e depois disponibilizar nessa apresentação. Vocês podem dar uma olhada no nível de complexidade. Vários deles meio que surpreendem que seja possível fazer isso em relativamente pouco tempo. Obviamente, alguns projetos, como esse LexML Brasil, foi desenvolvido por um colega nosso, que é um gêniozinho, né, o Neto Ferraz. Ele é atípico. Mas vários dos projetos muito bons foram desenvolvidos por pessoas que tinham apenas uma experiência mediana de programação e não tinha nenhum conhecimento prévio de machine learning, e ainda assim conseguiram gerar resultados muito bons. E é o que eu acho que vocês têm que guardar, que a barreira de entrada em machine learning é relativamente alta, a curva de aprendizado é íngreme, mas existem alguns caminhos mais fáceis em que você vai trilhando por esses caminhos, já consegue obter alguns resultados iniciais muito favoráveis, que te motiva, que te dá aquele gás de continuar trilhando, porque você já conseguiu obter alguns resultados interessantes. Você valida isso com o seu empregador, com o órgão que está interessado em aplicações desse tipo de projetos. Então, dentro dos diferenciais do curso, né, temos a ideia de uma turma fechada. Então, isso acaba favorecendo, né, o entrosamento entre vocês. Vocês vão ver que várias das suas dúvidas são bem próximas umas das outras. Então, quando a gente começa a endereçar essas dúvidas, vocês veem que rapidamente há uma convergência em que as dúvidas de um atendem o outro, tem uma forte interação com os instrutores, né, poder tirar dúvida com o Fernando e comigo, isso ajuda bastante. Que você, em vez de você gastar, teremos 3 ou 4 horas procurando uma solução própria, às vezes numa conversa rápida, durante a aula ou ao final da aula, já consegue encontrar esse insight que consegue destravar aquele bloqueio. Todo o curso, né, obviamente, está todo em português. Em geral, os melhores materiais estão em inglês.
A gente está focando no uso das técnicas, das ferramentas e dos algoritmos que geram melhores resultados. Ou seja, em geral, o que a indústria está utilizando meio que no estado da arte é ou exatamente isso, ou muito próximo disso. Só esse passo seguinte, né, de deep learning, que não abordaremos no curso, mas que o que a gente vai fazer agora serve de base para o melhor aproveitamento de deep learning depois. É um curso que é extremamente prático. A gente acredita que não adianta apresentar muitos conceitos para vocês. A gente fala rapidamente de um conceito, põe você diante da situação em que esse conceito realmente é útil. E aí, dentro desse contexto, é que vocês veem que aquele conceito é útil para que vocês evitem problemas ou ganhem qualidade do seu modelo. E a aplicação direta em projetos reais. Ou seja, durante o curso, vocês vão fazer uma porção de mini projetos, que seriam meio que uns exercícios guiados, e a tentativa de aplicação das diversas ferramentas no seu projeto real. Aí, se você não tiver um projeto próprio, a gente vai indicar um para vocês, com dados lá do Enem, que é um dataset extremamente rico, com desempenho de alunos nessa prova, né, essa prova nacional. Aí tem um questionário socioeconômico que descreve a família do aluno, um monte de características da família do aluno, e depois tem as características do aluno, como a escola que cursou, o desempenho dele em diversas provas, enfim. É um dataset extremamente rico. E o nosso foco é em tornar vocês o mais autônomos possível. Aí, de início, vocês vão ser muito guiados, e ao longo do curso, vocês vão ver cada vez mais como adquirir mais autonomia, quais são as fontes que vocês vão utilizar para tirar dúvidas, como desenvolver os experimentos. Em geral, assim, boa parte das suas dúvidas, do tipo, nessa situação é melhor usar A ou usar B? A gente tenta levar vocês a conseguir construir o experimento para testar A e para testar B da forma mais rápida e eficiente possível. Da forma que você mesmo consiga responder essa pergunta. Nessa situação específica, é melhor A ou melhor B? E aí, com isso, vocês têm uma autonomia para novos projetos. Porque, em geral, as respostas em machine learning raramente são absolutas. Elas dependem muito das circunstâncias. E aí é importante ser capaz de experimentar de uma forma rápida. Temos essa didática, né, diferenciada, baseada em prática, código funcional, instrutores, que eu acho que já deu para ter visto que somos apaixonados pelo tema. A gente acredita muito que o desenvolvimento dessa área para o Brasil é algo essencial, e a gente acha que tem que ter cada vez mais pessoas qualificadas nessa área. E temos, assim, essa grande experiência de ensino com alunos que desenvolveram projetos de sucesso. E a gente recomenda que vocês deem uma olhada nos projetos desenvolvidos pelos alunos das turmas passadas, só para terem uma ideia de o tipo de coisa que é possível de ser atingido. E finalmente, nós não estamos querendo fazer fortuna com esse curso, né? A gente tem os nossos custos básicos, que seria mais ou menos no patamar de remuneração que somos lá no na INAP ou no curso do TCU. E a gente botou R$ 15 por hora, basicamente, e vemos cursos que frequentemente são bem mais fracos, de 20 a R$ 120 por hora. Finalmente, o material básico que nós usamos é muito inspirado pelo material da FastAI, mas também da própria biblioteca do Scikit-Learn, que é muito bem descrita e exemplificada no material aqui do Andreas Müller, nesse livro aqui do Introduction to Machine Learning. E nessa pegada prática e experimentação que eu vejo muito no livro do Sebastian Rasker, o Python Machine Learning. E aqui tem um testemunho do Neto Ferraz, que explica como ele desenvolveu o projeto dele durante o curso lá na INAP. Aí o Neto é meio que o nosso aluno ideal. Eu não espero que todos vocês sejam capazes de fazer tudo que o Neto fez. Mas é meio que, assim, meio que o teto daquilo que é possível de ser feito com os primeiros passos trazidos pelo curso. Finalmente, a gente vai mostrar rapidamente para vocês o site do projeto, do curso, onde tem alguns detalhes a mais. E logo terminando isso, a gente passa para. Opa! Desculpe. A gente passa para as perguntas. Então, o site do curso é esse daqui. Vocês estão vendo? Não, né? Não estou compartilhando isso ainda. Ainda 2 segundinhos. não. Nós estamos vendo.
É que a gravação pelo Google Meet é limitada. Eu estou usando outro software para gravar e às vezes era uma certa confusão aqui entre o que é cada uma das coisas que estou fazendo. E nesse, aproveitem esse minutinho para Pronto, está anotar aqui. qualquer dúvida que vocês têm até o momento, que assim que terminar essa parte aqui, a gente vai abrir para tirar todas as dúvidas e. Então a gente passou para vocês, né, a URL aqui do curso, as características principais, o custo, o período, os dias de encontro, horário. Temos essa live que estamos fazendo agora. Opa, desculpe. Fiquei Nós não estamos vendo. no botão errado. Está aqui. Estão vendo, né, agora? Começou a aparecer. Ok. Pronto. Então, esse aqui é o site do curso, né? Tem lá a chamada e falamos, né, do. Então, o período vai ser de. Ainda está misturado, tem a tela, tem uma tela na frente do Google Meet e a tela do site está atrás. Cara, que bizarro. É que você compartilhou a sua tela e não a janela. É, mas era pra. Ah, não, que eu com. Desculpe, eu compartilhei a tela errado. É bom, é só inverter aqui. Pronto, agora tá a tela certa, né? Isso. É que eu não Ok. vejo o feedback do que eu estou compartilhando com vocês. Realmente tem esse problema. É. Talvez aumentar um pouquinho as letras, Eric, também ajuda. Pronto. Opa, beleza. Então, temos, né, esse período, 9 de novembro a 30 de novembro, ou seja, vai ter um pouquinho menos de um mês, 10 encontros. A gente está propondo esse horário 6h30, 9h30, porque é o que nos parece que teria mais demanda. Mas vamos passar para vocês um formulário. Se tiver assim, uma demanda muito maior em outro horário, a gente pode ajustar isso. As aulas serão gravadas, ficarão à disposição dos alunos. Estamos fazendo essa live para apresentar e depois vamos tirar dúvidas de vocês. Em termos de pré-requisitos, não há realmente pré-requisito em matemática ou estatística. Assim, boa parte daquilo que vocês vão ter que desenvolver de intuição desses conceitos matemáticos e estatísticos pode ser abordado por meio da experimentação computacional. Essa é uma abordagem que o Jeremy defende, que eu acho também bem válida. É que se você tenta entender a teoria para depois fazer a prática, esse processo é muito longo. E, em geral, você acaba fazendo, abraçando um leque de teoria muito amplo. A recomendação é começa com a prática, gerando resultados interessantes, mas que você não realmente domina, que você não realmente entende profundamente. E aos poucos você vai refinando sua compreensão de como é que você está gerando esse resultado. E aí, ao melhorar sua compreensão, você ganha em generalidade, você é capaz de aplicá-lo em novos contextos. E aí você tem essa recompensa, né, de você gerou um resultado legal, sua compreensão melhorou, com isso você consegue gerar um resultado ainda melhor, o que ajuda você a desenvolver mais a sua competência, a sua compreensão do fenômeno. Não tem o que eu acho que é o problema da abordagem tradicional universitária, é que eles acabam te empurrando um monte de teoria e só bem mais para frente é que você vai conseguir utilizar essa teoria para chegar em resultados interessantes. Outro pré-requisito parcial é um nível de inglês suficiente para conseguir ler textos técnicos. Ou seja, nada de entender ou de ouvir ou falar, mas ler o básico, porque a documentação das bibliotecas elas têm detalhes que são extremamente úteis. E aí, dependendo do seu tipo de projeto específico, a gente obviamente fala, né, para vocês as propriedades mais importantes dos elementos que a gente vai utilizar nas bibliotecas, mas frequentemente tem um detalhezinho que é muito específico para aquela sua aplicação, você tem que olhar na documentação da biblioteca. É basicamente isso. Já passamos, né? Tem esse formulário de pré-inscrição que está linkado no, no na página aqui do curso. E é basicamente um formulário que você nos passa os dados de contato. E assim que a gente tiver as condições mínimas para uma turma, a gente passa para vocês a instrução de pagamento. Se a gente não chegar, né, nessa capacidade de fechar a turma, a gente informa para vocês que essa turma não vai acontecer. E aqui o cronograma das aulas e mais ou menos o que vamos passar a cada aula. E vocês veem que, em termos de quantidade de novos conceitos, tem os conceitos básicos de machine learning, para quem nunca viu, às vezes é um pouco intimidador, né?
Mas a gente tenta fazer isso ser bastante dosado no tempo e muito envolvido em aplicação. E aí todos os conceitos que são trazidos para vocês, vocês vão ver uma aplicação dele, vocês vão ver como ele ajuda a melhorar a sua capacidade de extrair esses padrões dos seus dados e gerar resultados de melhor qualidade. Então essas aulas vão ser transmitidas aqui pelo Google Meet. Os cadernos Jupyter é que eles têm todas as atividades, o código, a execução vai ser feita em ambiente de nuvem, Google Colab, é um ambiente de nuvem gratuito que funciona bem. Você praticamente precisa de algo melhor do que o Google Colab só quando você precisa de deep learning usando GPU dedicadas, ou então quantidades gigantescas de memória. Mas em geral, os recursos limitados do Colab, eles são mais do que suficientes para o curso e para o desenvolvimento dos primeiros projetos. Toda a codificação vai ser feita em Python, mas como eu falei para vocês, vai ter pouca escrita de código do zero. Vocês vão estar sempre conectando bibliotecas, passando parâmetros para uma função já existente, ou pegando o resultado de uma função e encaminhando ele para uma outra função. Ou seja, é mais um jogo de Lego. Vamos passar para vocês as peças principais do Lego, do scikit-learn, do Pandas, e como coordenar essas peças para chegar a um resultado interessante para o seu projeto. Mas eu não tenho o que eu consideraria de programação tradicional, em que você vai estar desenvolvendo um algoritmo próprio ou código lá do zero, né? O nosso foco vai ser em aprendizado supervisionado. É a subparte de machine learning que gera melhores resultados. As outras subpartes seriam aprendizado não supervisionado, em que ele extrai padrões sem ter uma anotação. Ele vê, por exemplo, que dados são similares entre si, mas a interpretação disso e a operacionalização é mais limitada. Já se você diz, olha, eu quero que você, a partir, por exemplo, desse texto, consiga dizer que isso aqui é um texto falando de informática. E aí depois eu pego um outro texto com uma tese jurídica. Eu digo, isso aqui, eu quero que você classifique esse texto como sendo jurídico. Ou seja, o informático e o jurídico são anotações feitas, em geral, de forma manual ou com base num histórico, que você fornece para a máquina. Você diz para ela: esses são os dados de entrada, no caso um texto, e essa é a anotação que eu espero que você gere para mim. E ele vai fazer, o algoritmo vai fazer esse mapeamento entre os dados de entrada e a anotação esperada. Então, se você não tiver essas anotações, dificulta muito a aplicação de machine learning. Ainda é possível, mas em geral com mais trabalho e com um nível maior de interpretação dos resultados, né? Por exemplo, um algoritmo de clusterização, ele vai reunir seus dados em grupos que são semelhantes em alguns aspectos. Só que o aspecto de semelhança do dado pode não ter a menor relevância para o seu negócio. Então, em geral, o aprendizado supervisionado, ele tem uma aplicabilidade muito mais direta. E dentro... O Eric, Oi. só uma observação aqui, já passamos das 8 horas. Vamos tentar concluir assim o quanto antes para abrir um espaço para o Claro. pessoal tirar dúvidas. Então, Eu eu acho que sugiro que vocês deem uma olhada, que tem... basicamente era isso. Então, vamos abrir para as dúvidas. Então, pessoal, o que vocês acharam? Qual é a observação que vocês querem passar? Estão satisfeitos com a informação que a gente passou? Ficou algo em aberto que a gente possa esclarecer? Boa noite, Alex. Eu tenho uma dúvida. Na verdade, assim, a gente não precisa necessariamente ter um projeto, né? Isso, se você não Vocês tiver um comentaram que. projeto, a gente meio que encaminha vocês para fazer uma análise nesse banco de base de dados do Enem, que é uma base extremamente rica, que tem um monte de possíveis análises interessantes, não triviais, e que exercita várias das dimensões ensinadas no curso. Mas o ideal é que você tenha um projeto, que a gente viu que um dos fatores críticos de sucesso é o nível de engajamento que você tem naquilo que você está fazendo. Se você, por exemplo, acha os dados do Enem muito chatos, mas você está no seu trabalho com um dataset bem desafiador, ou melhor ainda, o seu próprio trabalho te incentiva a gerar um resultado interessante numa determinada área, aí é o casamento ideal, né? Em que você vai estar dedicando não apenas o tempo de estudo do curso, mas também apenas uma parte do seu tempo de trabalho. Aí você, ao investir mais no seu projeto, você aprende muito mais.
Tudo bem, obrigado. Alguém mais tem alguma dúvida, pessoal? Oi, eu tenho uma dúvida. Estão me ouvindo bem? Sim. Sim. Meu nome é Felipe. Eu estou finalizando uma pós, né, em Data Science. Então, assim, o conhecimento, vamos dizer assim, já básico, né? Eu já tenho, né? Assim, pelo que eu estou vendo aqui do conteúdo, tem bastante coisa que pode agregar, né? Mas, assim, vocês acham que seria um curso mais voltado para quem ainda não tem nenhum tipo de conhecimento e quer aprender ou não? Ou se a pessoa que já tem um conhecimento vai conseguir aproveitar também? Então, olha, daria até para perguntar para os caras mais avançados que foram nas turmas passadas. A gente, na nossa turma do ENAP, tinha esse Neto Ferraz, tinha o Thiago lá do TST. São pessoas que já têm bastante experiência na área e ainda assim eles pegaram um monte de elementos práticos de um conhecimento mais aprofundado do scikit-learn ou técnicas e abordagens. O que a gente viu em vários outros cursos que nós já fizemos, ou já ministramos ou já participamos enquanto instrutor de um curso, de uma pós-graduação específica, é que em geral eles não são tão focados em prática. Então você acaba não dominando tão completamente a técnica a ponto de ser capaz de gerar resultados muito bons. Por exemplo, sei lá, eu tive um feedback de um aluno que vai apresentar amanhã o trabalho final dele de classificação de documentos. Vários dos cursos que você vê em geral de NLP, eles sempre te dizem como fazer o pré-processamento dos seus dados, removendo stop words, fazendo lematização e stemming das suas palavras. Dependendo do algoritmo que você usa, da quantidade dos seus dados, da complexidade da tarefa de classificação, às vezes esse pré-processamento atrapalha mais do que ajuda. A gente não vai necessariamente empurrar vocês para aprender uma série de técnicas que podem ser úteis apenas em algumas circunstâncias. A gente vai começar a mostrar para vocês aquilo que em geral sempre funciona, que seriam os modelos mais básicos, um bag of words seguido de um TF-DF, finalmente um classificador genérico, com uma linha básica de desempenho. Depois, como fazer os experimentos para tentar melhorar esse desempenho básico do modelo mais simples. E, finalmente, o próximo passo, que já é fora do nosso curso, que seria o Deep Learning. E você vai ver que várias vezes um resultado com um classificador simples, extraindo essas features apenas de frequência relativa de palavras, já gera bons resultados. Não. Show de bola. Realmente, vai dar para acrescentar bastante. E até Obrigado. para pessoas, por exemplo, que eu conheço que já usam machine learning há bastante tempo, eles não conhecem elementos de produtividade do scikit-learn, como por exemplo o pipeline ou o grid search para otimização de hiperparâmetros. E às vezes essa otimização de hiperparâmetros gera um desempenho muito bom, ou seja, você já utiliza Random Forest há um certo tempo, mas e você conhece lá dois ou três hiperparâmetros, mas você não sabe como, por exemplo, fazer uma pesquisa sistemática das combinações de 20 possíveis hiperparâmetros de uma forma automatizada. Ou seja, em geral, eu vejo ganhos até para pessoas que já têm uma bagagem razoável em machine learning em geral. Só mesmo quem já entende muito de scikit-learn é que em geral não tem tantos benefícios. Fala, Marcos. Marcos, você tinha começado a falar? Isso, eu tinha caí aqui rapidinho. Não, eu só queria complementar o que o colega falou em termos de já ter algum conhecimento teórico, né? Já tinha feito pouca coisa, mas mesmo assim, eu acho que com essa abordagem mais prática do curso que você falou, de fato, me parece assim, foi um diferencial. Você vê o código, você partir ali de alguma coisa e em cima daquilo ter aquilo como, digamos assim, ponto de partida, inspiração, e fazendo experimentações, eu acho assim, o ganho é muito grande. E o fato, assim, na minha percepção, assim, o estudo teórico, dificilmente você encontra muita motivação, pelo menos na minha experiência, assim, de partir para um caso prático. Quando você tem que resolver um problema prático e botar a mão na massa, eu acho que isso,
assim, dá um ganho muito grande. Então, e aí a gente vê claramente que aquela teoria, aquilo tudo que tá bonitinho nos livros, quando você começa a fazer, as coisas não dão certo, não é bem aquilo. É uma coisa assim, por exemplo, que eu acho que dá um ganho bom, assim, em termos assim, quem vai começar e tal, é a parte de você ter um... O pré-processamento, né, é uma parte importante, então você ter uma experiência boa, um domínio bom da ferramenta, para você não ficar muito parado, né, muito, né, nessa parte inicial do pré-processamento, para você evoluir na modelagem propriamente dita, né? Então acho que isso é importante, assim, para quem vai começar e talvez ainda não tenha ainda um domínio, assim, da ferramenta, eu acho isso importante. Então só deixar aí esse depoimento, assim, eu fiz esse curso aí do TCU, muito bom, gostei bastante justamente por essa abordagem mais prática. Muito obrigado, Marcos. Assim, só dar um pouco do contexto, o Marcos já é um cientista de dados experiente, ele é top em R, já faz um monte de análise de alto nível no TCE do Rio de Janeiro, e ele foi seduzido a participar da turma do TCU. E acho que apesar de toda essa bagagem que você já tinha, né, em ciência de dados em geral e até em machine learning, você viu que teve ganhos também, né, no conhecimento de Python, de scikit-learn e de uma interpretação desses modelos que às vezes não são bem ensinados. Não. Não, perfeito. O Ansemble, onde você usar o pipeline, de combinar as coisas todas, assim, isso muito interessante, foi um ganho muito bom do curso. Obrigado, Marcos. Legal. Eu acho que vai também sedimentar muitos conhecimentos que tem você adquiriu na teoria, no curso na sua pós-graduação de ciência de dados. E a prática vai finalmente fazer a conexão. Você vai realmente vislumbrar o porquê daquela teoria. Então, aquilo acaba que sedimenta e você realmente internaliza o conhecimento. Eu acho que é muito bacana quando você casa bastante prática com teoria. Alguém teria mais uma dúvida? Eu vejo que entrou o Leon Solon, que é um colega nosso e o Leon... da Receita Federal, que participou do grupo de estudo no curso de Deep Learning e acho de NLP também. Fala, Leon. Já dizendo claramente, o Leon, esse curso aqui não é para você. Você já está dominando Deep Learning, cara. Acho que ele saiu. E aí, mais alguma dúvida? A gente ficou... Então, a gente tem essa intenção, né, de continuar oferecendo cursos gratuitos por meio do grupo de estudos, mas é uma pegada muito diferente, né? O grupo de estudo... É, material já existente do Jeremy em inglês, em geral mais avançado e com muito menos exercício, é mais do te vira. E aí a nossa reunião é mais para tirar dúvidas e fazer o networking entre pessoas que estão aprendendo em conjunto. É mais uma reunião de autodidatas. Esse curso aqui, ele é muito mais um curso próximo do tradicional, no sentido que a gente vai segurar você pela mão e vai te arrastar por meio do ML. O que tem é que quanto mais você aplicar daquilo que for apresentado durante a aula no seu projeto, mais você vai ter o seu ganho de compreensão. Fala, Leon. Cara, é bom que você tá me falando bem de mim aí, né? Fiz um monte de curso e o cara não sabe nem desligar o microfone e sair da chamada. Perdão. Não, mas questão aqui de falar um pouquinho, né, do curso que a gente tem feito. Eu tenho estado bem afastado aí, mas sei da qualidade do pessoal. Eu tive uns probleminhas de DNA esse ano, que o Fernando está sabendo, já é a segunda crise de hérnia no ano. Mas estamos voltando. Mas fiquei muito feliz de ver vocês dois organizando esse curso, sabe? Porque, pô, honestamente, vocês deram tanto para a gente. Acho que aqui em Brasília a comunidade tem muito a agradecer a vocês. E nada mais justo agora de vocês tentarem esse treinamento aí, que, assim, de olhos fechados, é um dos melhores treinamentos, não só do DF ou do Centro-Oeste, ou mesmo do Brasil, que a gente sabe que tem muito curso teórico, né, de graça, na internet, mas curso prático em projetos não tem, é muito difícil. E em português e de qualidade, que a gente sabe que vocês têm experiência, é só fechar o olho mesmo. Ah, obrigado, Leon. Bacana.
Bom demais ouvir você. Também queria ouvir o Ricardo. Eu sei que o Ricardo Toscano estava aí, pelo menos, também, o um colega lá do Senado. Também o Marcelo entrou aí. É, se vocês quiserem dar uma contribuição aí, falar alguma coisa, seria legal. É, eu entrei mais de curiosidade mesmo, porque eu cheguei a me inscrever num outro curso. Eu tentei acompanhar esse do TCU, mas eu não conseguia chegar no horário, né? Então, volta e meia eu chegava no meio da aula e estava levando em paralelo com o curso de direito, né? Na época, na fase de estudar para a OAB, aí complicou. Mas aí eu não sabia que vocês iam oferecer esse aí, acabei me inscrevendo na pós lá do IESB. Aí já é uma outra coisa também, como tem um certificado diferente, né, que eu posso apresentar lá e no trabalho e ganhar um adicional também é uma outra questão que me fez optar por isso. Mas se eu não tivesse me inscrito, eu certamente estaria fazendo o curso de vocês, porque realmente, pelo que eu vi no TCU, é sensacional. Mesmo eu tendo esses problemas aí de chegar atrasado, né, eu não consegui acompanhar com a devida atenção, eu aprendi um bocado lá com vocês, né? Valeu, Marcelo. Sensacional mesmo. Muito bom. Valeu, Marcelo. Um abraço. Falou. Alguém teria mais alguma dúvida? A gente fica. Vai ser a nossa primeira, digamos, oferta comercial de curso. A gente acredita que tem. Era para a gente estar oferecendo essas turmas gigantes, né, por meio dos órgãos, mas por incrível que pareça, os órgãos públicos não priorizam isso. Por exemplo, essa turma agora, essa última turma agora do TCU, eu fui sem remuneração adicional e o Fernando não recebeu nada também, nada de JEC. Foi meio que, de novo, amor pela causa. Mas o nível do nosso engajamento no acompanhamento dos projetos, tirar dúvida, é muito intenso. E aí a gente não acha que é escalável. Aí, então, entre não fazer nada e fazer esse curso pago, a gente achou que seria melhor fazer esse curso pago, mas vamos ver, né, se tem público suficiente para viabilizar essa opção. Bom. Torço para que tenha sucesso. Eu vejo que o mercado vai ser gigantesco mesmo. É o que eu tenho visto o tempo todo. Em todas as áreas que eu escuto, que eu estou na política, que eu estou em assessoria, só entra inteligência artificial. Então, demanda acho que vai ter, viu? Acho que quem tiver com atento ao mercado aí vai querer fazer um curso desse, como eu estou querendo fazer. Valeu, Jax. Uma das coisas que me assusta, cara, é que eu vejo vários cursos que me parecem ser de baixíssima qualidade, em que o sujeito ou ele faz uma quantidade gigantesca de blá blá blá, de apresentações, de conceitos, e você não consegue gerar resultados, ou então que ele tenta te mostrar algo aplicável, mas em grandes quantidades e com pouca profundidade. E aí você sai com a sensação de, beleza, eu sei o que é Random Forest, eu consegui aplicar Random Forest em um exercício. Mas como o colega, o Marcos, falou, quando você vai tentar utilizar esse algoritmo fora daquele exercíciozinho já simplificado de um curso, em geral você trava, porque tem um monte de particularidades. Por exemplo, sei lá, a gente estava falando de pipeline. A maior parte dos exemplos de pipeline no scikit-learn, ou eles são um pipeline só numérico, ou um pipeline só de texto, ou um pipeline só de dados categóricos. Um pipeline que mistura dados categóricos, dados textuais e dados numéricos, em geral, você não entra muito em detalhes de exemplos. Isso é uma das coisas que você, em geral, só descobre na hora de aplicar nos seus dados e ver que o código básico mais comum não funciona no seu conjunto de dados. Aí você tem que todo fazer uma pesquisa, encontrar uma solução.
E coisas, por exemplo, às vezes você vê uma empresa sendo contratada para fazer uma classificação de texto numa empresa, uma empresa terceirizada para fazer uma classificação de texto lá num órgão público. E às vezes a classificação de texto é bem simples, ela poderia ser feita inclusive pelos próprios funcionários. Mas eles não têm, às vezes, o conhecimento técnico básico. E só com esse curso aqui você já sai capaz de criar um classificador de texto. Aí ele não vai estar lá no nível do GPT-3 com 175 bilhões de parâmetros. Não, vai estar bem aquém. Mas você também não vai ter dezenas de teras de texto para classificar, né? Ou seja, tudo mantendo suas proporções, às vezes uma técnica mais simples, com conjuntos de dados que não são tão grandes ou não tão complexos, ela pode gerar resultados melhores com a técnica mais avançada, que em geral o desempenho melhor dela se revela em casos em que você tem muito mais texto ou textos mais complexos. Até esse ponto aí, Eric, justamente assim, para dados tabulares, né, pode ser então que o machine learning ele é melhor do que o deep learning, assim, Não e quando você necessariamente. não tem muitos dados. Em geral, então, com poucos dados, você consegue bons resultados usando machine learning. Se você tem muitíssimos dados, em geral, você consegue resultados melhores com o deep learning. Mas também depende da complexidade da tarefa. Se aquilo que você está querendo Ou fazer é seja, inerentemente pouco complexo, aí o machine learning pode ter um resultado melhor do que o deep learning, inclusive. o machine learning ele não vai ficar ultrapassado, né, com Exato. técnica. O fato de você dominar deep learning, ainda assim você vai querer fazer, às vezes, um baseline usando uma regressão logística, uma regressão linear, ou às vezes um random forest. Por exemplo, tem um. Nesse, tive, eu sou um dos organizadores do seminário de análise de dados lá do TCU e CGU. E a gente conseguiu conseguiu convidar o Gilberto Titrix, que é campeão mundial no Kaggle. E ele é brasileiro. E ele explicou a abordagem dele. Em geral, o Kaggle é um site de competições em machine learning. Ou seja, se você quer saber qual é a melhor forma de fazer alguma coisa, veja como o pessoal que ganha o Kaggle consegue fazê-lo. Eles têm a melhor técnica, eles estão num nível de competição tremenda em que, assim, um centésimo de ponto percentual de desempenho de acurácia já faz alguma diferença no ranqueamento final. Então, esse Gilberto Titrix, ele explicou qual é a abordagem dele. Em geral, ele começa fazendo um baseline rápido de GBM, que é Gradient Boosted Machines. Depois, ele faz uma otimização de hiperparâmetros do GBM. Depois, ele treina um Random Forest. Depois, um outro classificador mais simples, que pode ser um SVM, pode ser uma regressão logística linear. Depois, ele faz um ensemble disso tudo. E ele falou que com esse trabalho básico, em geral, já tem um bom desempenho. E aqui no curso, ainda vê tudo isso menos esse GBM. O GBM assim, é um pouquinho mais complicado, ele tem uma tendência a overfit muito grande. Mas vocês vão ver que boa parte desses comentários básicos aqui, dessas técnicas básicas que vocês vão ter utilizado, você já consegue utilizá-las tal qual, por exemplo, em competições do Kaggle. Vai ser difícil você ganhar uma competição do Kaggle só com o que a gente vai te ensinar. O próprio Gilberto Trex, ele fala que o diferencial dele, que a meu ver que é a essência de um cientista de dados de alto desempenho, é uma persistência fenomenal. Ele tem uma alta resistência à frustração. Isso aqui é o aspecto negativo do machine learning. Ele te gera muitas frustrações durante o percurso. Aí de vez em quando você consegue gerar um resultado assim fantástico, aí te dá uma recompensa gigantesca, você fica sentindo-se o máximo com o seu algoritmo que faz um resultado que às vezes supera a sua própria capacidade de você mesmo fazer tão bem. Mas você passa um longo período de frustração em que nada funciona, o resultado é péssimo, você não tem certeza de como fazê-lo melhorá-lo. Mas aí aos poucos, por meio de persistência, de encontrar uma costura de técnicas, você acaba melhorando o resultado do seu algoritmo. E aí dá aquela hipersatisfação de ter feito alguma coisa assim não trivial. O Eric, coloquei aí, eu acho que vale a pena mesmo essa menção que você fez ao Titerix, eu sou fã desse cara, e coloquei o link da palestra lá no seminário de análise de Eu dados que tô vendo. aconteceu semana passada. O Leão também, né, mencionou que um outro campeão brasileiro chamado Mário Filho, ele, assim, tivemos a sorte de ter uns dois ou três brasileiros de altíssimo nível
e campeões internacionais do Kaggle. E aí sim, o que eu gostaria é que não fosse apenas assim, gênios isolados, mas fosse conseguíssemos desenvolver uma tradição brasileira, de ser não somente conhecido pelo futebol e pelo carnaval, mas também por termos cientistas de dados de alto nível, criadores de empresas usando machine learning e com isso, a meu ver, conquistando, né, a produtividade para o futuro. Infelizmente, nós perdemos um Grandmaster também, um campeão, que inclusive inspirou o Titerix lá no começo, ele até menciona o nome dele na palestra. É um mineiro também, que o cara faleceu, infelizmente ele teve câncer há uns 2 anos atrás, por aí, mas o cara também era fera. Enfim, aí eu tentei fazer uma pergunta para vocês, assim, se vocês estão meio que em cima do muro de entrar ou não entrar, quais são os elementos negativos que estão te fazendo hesitar? Assim, eu tô animado, assim, gostei da ideia. Eu não teria um ponto negativo, não. Legal, Calisto. Obrigado aí pelo feedback. Tô inscrito. Valeu, Alex. Nem inscrito, aliás, né? Tô bem interessado. Muito bom. A questão de eu não poder estar presente, talvez, em todas as aulas, ao vivo, tá resolvida, que vocês falaram que vão gravar e disponibilizar pra gente. Eu vou poder assistir depois. Então, o dia que eu não puder, isso é importante. Beleza, Jax. Legal. É, eu acho que, em geral, o que eu vejo que tem mais dúvida é em relação a pré-requisitos. Eu falei que o pré-requisito básico é já ter tido algum nível de experiência em programação. Assim, se você vier sem nenhuma experiência em programação, temos alguns poucos colegas que conseguiram fazer isso, mas é muito desafiador, que você vai ter que entender o mínimo de lógica de programação, de sintaxe, depois de conexão com as diversas bibliotecas que a gente vai usar, né? Pandas, que tem uma sintaxe própria. Scikit-learn é extremamente simples, do ponto de vista de sintaxe, que ele usa praticamente as 4-5 funções básicas, só que cada algoritmo vai ter hiperparâmetros específicos do algoritmo. E aí, como a gente vai ver, na verdade, uns 4-5 algoritmos apenas, dá para ter uma noção mais clara de como é que cada algoritmo funciona e quais são esses hiperparâmetros mais importantes para cada um deles. Mas a gente acredita, assim, eu acho que o diferencial desse curso é que, apesar de não trazer as bases matemáticas, que é uma abordagem muito boa para você entender um algoritmo, a gente consegue passar alguns elementos de compreensão intuitiva e muito de experimentação no código. Aí, às vezes, você fica na dúvida, ó, esse parâmetro aqui, por exemplo, o parâmetro de regularização C, lá de uma regressão linear. Toda vez eu fico perguntando para o Fernando, na dúvida, o C maior é mais regularização ou é o C menor que é mais regularização? Cara, você mata isso com um experimento em 4, 5 minutinhos. Você pode, obviamente, fazer uma pesquisa, mas se você vê, por exemplo, que o seu algoritmo está com um certo nível de desempenho, aí você vai, põe o seu parâmetro de regularização lá nas alturas, aí fica tão regularizado que, na verdade, começa a fazer underfit. Aí você já, opa, entendi. Você entendeu o conceito de overfit, de underfit, de regularização. Aí depois, a aplicação desses conceitos em um algoritmo específico, você consegue extraí-lo ou da experimentação direta no seu problema usando aquele algoritmo ou algumas pesquisas rápidas. É, obrigado, Bruno, pelo feedback. Assim, foi um dos problemas que eu tive na UNB. Eles estavam querendo falar superficialmente de tudo. E aí você sai com a sensação que mal conseguiu passar na prova ao regurgitar essas generalidades, mas você não é capaz de realmente aplicar. Aí só te digo, olha, resolve esse problema aqui pra mim. Você vai ter que meio que aprender as coisas do zero. Então, se não tivermos mais novas perguntas, a gente já vai caminhar pro encerramento, né? Uhum. Eu achava que ia ter um monte de... Sim, Eric, diga, Alex.
O que eu acho bacana é o seguinte, particularmente, assim, falando da minha experiência, eu caí, como você e o Fernando sabem, né, de paraquedas de Deep Learning, assim, não tinha passado pelo de Machine. Realmente a pegada do curso é outra, então, assim, a gente ia correr bastante atrás, então, como tinha muita vontade de aprender, ir acompanhando e tudo mais, mas acho que, assim, a grande diferença, como vocês comentaram, é o fato de vocês estarem aí para dar esse suporte ainda maior, entendeu? Uhum. Então acho que vai facilitar bastante o aprendizado, enfim, nesse sentido acho que a experiência vai ser ainda melhor do que nos outros cursos. Então isso é bastante empolgante, assim. E construir essa base de machine learning para voltar pro deep learning, acho que com mais esse aprendizado. Legal, Alex. Olha que eu considero você uma exceção, é o sujeito que não tinha base prévia em machine learning e conseguiu aprender muita coisa diretamente no curso de Deep Learning. Aí eu sei que você apanhou bastante, gastou um nível, uma quantidade grande de tempo e de esforço, você desenvolveu seus projetos, apresentou, foram projetos bons. Mas, assim, o que a gente acredita é que esse curso aqui, ele é meio que um atalho. Você vai conseguir ter um nível de aprendizado bom com um esforço e um tempo menor. Aí não vai ter como zerar o seu esforço, né? Mas... Sim. Mas acho que o que é bacana, o que fica, é você aprender a aprender, entendeu? E você ter, assim, acho que a gente acaba fazendo isso, você comentou a diferença dos outros cursos, o pessoal é mais autodidata e tudo mais, mas, assim, por exemplo, ainda falando da nossa experiência, da minha e do Ami, lá na época do Hackathon da Petrobras, assim, a gente não fazia ideia de como fazer, por exemplo, o speech to text. E em 4 horas, a gente sentado lá numa Negarrincha, a gente pesquisou, se virou e fez, enfim. Então, é bacana isso. Mas, a meu ver, isso fala mais sobre você e o Ami. Vocês realmente têm uma capacidade excepcional. Eles ganharam um hackathon com um monte de detalhes técnicos que eles não conheciam. O Ami é outro. O Ami é um cara que era um outro ótimo programador que desembarcou no nosso curso sem nenhum conhecimento em machine learning. Ele era totalmente virgem em machine learning. E ele já começou atrasado no curso, né? Mas como ele tem essa capacidade de autodidatismo gigantesco, ele foi atrás, correu, foi fazendo experimentos e meio que se virou em grande parte sozinho, né? Com o material lá do Jeremy e a gente só dando algumas dicas aqui e ali. Mas eu vou te contradizer aí, Eric. Não é só a capacidade deles, não. A capacidade de ensino de vocês é fantástica. Porque eu mesmo chegando atrasado lá... sem ter bagagem nenhuma em machine learning, tá? Eu consegui aprender um bocado de deep learning, eu consegui entender uma série de artigos que eu li depois do curso lá do TCU, fiz uns experimentos com os datasets que eu baixei aqui. Cara, vocês são nota 10, tá? Obrigado, Marcelo. Não é mérito só do aluno, não. É verdade, eu concordo com o Marcelo e, assim, é bacana porque aí a gente acaba contando com a comunidade, né? O Leon, enfim, o Neto e outras pessoas mais experientes que estavam lá acabavam que ajudavam a gente, ou ajudando mesmo, de explicando, tentando tirar dúvida ali nos bastidores, ou às vezes com uma dúvida que, assim, não era exatamente. A gente não tinha conhecimento técnico suficiente para ter aquele tipo de dúvida, mas que já cortava um caminho e a gente não chegava nem até aquela dúvida lá na frente. É bacana. Isso é bom mesmo. A colaboração dos alunos, né? E gerar e participar dessa comunidade. Uma vez fazendo o curso, entra nas redes sociais e está sempre antenado e você começa a dialogar e trocar ideias, pedir sugestões e sempre tem alguém para dar uma força para a gente para solucionar um problema. É muito legal a ajuda da comunidade. Então, vamos encerrar, não havendo mais perguntas. Obrigado a todos que já... Vocês vão disponibilizar a nossa live. Eric, vocês vão disponibilizar essa live aqui para eu mostrar para outra pessoa? Claro, vamos. Estou gravando aqui. Estou gravando um software que eu nunca usei antes. Não tenho certeza que vai funcionar, mas tomara que funcione. E aí vamos publicá-lo lá no YouTube, de forma aberta. E aí eu boto o link diretamente na página do curso. Legal. Legal. É.
E aí depois eu também vou ver se, Eric, você passa a hora que tiver disponível, você me passa o link, eu também entro lá no Meetup, nos participantes que confirmaram a participação hoje. E aí eu encaminho um e-mail para eles com esse link para quem não pôde participar. Beleza, eu agradeço muito aos veteranos que espontaneamente compareceram, só avisando que a gente não fez pressão sobre eles para gerar endorsements. São realmente colegas que... Não, inclusive eu fui pego de surpresa, porque eu já vi, já era 8 horas, vi, já deve ter terminado, nem tinha visto, fui ver no grupo. Mas fiz questão de ver vocês, eu tô com saudade. Legal, Leon. São legal, dois, eu cheguei também depois das 8. Bacana, bom demais ver vocês aí, um grande abraço e agradeço a participação de todos, viu? Muito bom. Falou, pessoal. Espero que a gente consiga fechar essa turma. Mas se a gente não conseguir fechar essa turma, vamos fazer alguns outros eventos, mas talvez só em 2021. Isso. Se não for dessa vez, outras oportunidades virão. Então, um abraço, pessoal. Boa noite. Um abraço, obrigado. Pessoal. Bom resto de semana aí para vocês. Um abraço, obrigado. Até mais. Bom.